Pessoal, tudo bem com vocês? Gabi do Turista Orlando mais uma vez aqui no Insta da Leão Group. E no vídeo de hoje a gente vai falar sobre academia aqui nos Estados Unidos. Então, pessoal, deixa eu mostrar pra vocês que hoje a gente tá vindo fazer matrícula nessa academia aqui, ó. É uma rede bem grande que tem nos Estados Unidos, que se chama Anytime Fitness. A gente já treinou em outras redes também, só que agora essa é a academia que tem mais perto da casa que a gente tá morando atualmente. Como o próprio nome já diz, Anytime Fitness é uma academia que funciona 24 horas por dia, 7 dias por semana. Então, isso é bem interessante. Tem aqui as coisas que ela oferece, tem banheiro e tudo mais. Então, vamos lá conhecer. Entrei na academia, a gente já fez a matrícula, eu vou explicar tudo pra vocês. Vou começar falando dessa área aqui, ó, tem esse locker, né, que é um armário. Aí é só você colocar suas coisas aqui, você pega a chave e tudo certo. Aqui tem banheiros também com chuveiro, como eu falei pra vocês. E aqui é uma sala onde tem aula tipo de zumba, essas coisas assim, de dança e tudo mais. Então essa daqui é a sala, tem um telão ali na frente. E aqui, ó, só pra vocês verem um pedacinho da academia, ela não é muito grande, tá? Mas é a academia mais perto aqui de casa, mais prática. Realmente o diferencial dela é que ela é 24 horas. Mas tem tudo que a gente precisa, desde escada, é um pouco difícil de mostrar porque tem bastante gente treinando agora. Uma coisa que eu achei legal é que a gente ganha uma chave. E essa chave, gente, é pra abrir a academia. Então mesmo se não tiver ninguém aqui, você consegue entrar. Ela realmente fica aberta 24 horas. E agora vou trazer mais algumas informações de valores que eu sei que vocês querem saber. Vamos falar de valores, né? Seguinte, aqui, gente, essa academia agora pra gente tá custando 36 dólares por mês, por pessoa. E o que eu achei bem interessante é que você pode usar qualquer Anytime Fitness do mundo. Ou seja, não tem só aqui nos Estados Unidos, tem na Austrália, Nova Zelândia, enfim, eles passaram a lista de países que tem, até Japão, eu acho. Então a gente pode usar qualquer uma delas pagando essa mensalidade. Essas salas aqui, ó, que vocês estão vendo, tem várias coisas. Tipo, uma sala é pra fazer bronzeamento, outra sala é de massagem, tem hidromassagem. Então tem várias coisas, você pode usar tudo isso. E também quem faz a mensalidade tem direito a 4 horas de personal. Então também é um outro diferencial que essa rede aqui oferece. E a gente é bem sincero, né? A gente trabalha com a realidade. Vou falar pra vocês que a gente já treinou em outras academias que a gente prefere outras redes do que essa daqui que a gente conheceu hoje, mas é o que a gente tinha pro momento. E em questão de valores, sempre fica mais ou menos dessa faixa, tá? O casal vai ficar entre 60 e poucos dólares. Tem algumas academias que são ainda um pouco mais caras, mas também tem academias mais baratas. Tem algumas que ficam 20 dólares. Então, realmente depende da rede, mas a gente sempre indica você olhar de acordo com o local que você vai morar. Hoje é isso, agora eu vou começar o meu treino. Espero que vocês tenham gostado de mais essa dica, mais essa curiosidade aqui dos Estados Unidos. A gente se vê na semana que vem com mais um vídeo. Um beijo e tchau, tchau!